E este vídeo é um oferecimento das lojas PSN Game Manias, jogos de PlayStation 3 e mídia digital muito mais barato. Porque vocês sabem que o jogo de PlayStation 3 é caro pra caramba. Pensou em comprar PlayStation 3? Dá uma passadinha nas lojas PSN Game Manias e é nóis. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dá, trazendo mais um vídeo pra vocês e sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Galera, como vocês podem ver, é mais um vídeo de GTA V no canal e é mais um vídeo que eu vou trazer para vocês aí as peças da nossa nave espacial que caiu aqui em Los Santos. Então, bora aqui apertando Start. Aqui, galera, bem aqui onde eu tô, aqui neste ponto aqui, ó, tem uma pracinha na minha frente, ali já está mais uma peça. Então, vamos colocar aqui a marcação, o tiquezinho ali, ó. Então, dá para vocês se situarem aí, ó. Estamos próximo da garagem do Franklin, para quem já está um pouco acima do jogo. Aqui à esquerda, novamente, temos o aeroporto. Aqui atrás tem aquela parte onde nós pegamos os primeiros, então tem como se situar. Descendo aqui, a casa do, né? A casa do Franklin lá em cima, você desce tudo bonitinho aqui, ó, bem aqui, neste lugar. Então não preciso falar muito, o mapa tá claro aí para vocês verem. Vou tirar o start e bora lá. Vamos correndo aqui, ó. Vocês veem que tá nessa praça onde tem um monumento aqui, um monumento muito bonito. E aí tá aqui o bichão aqui, ó, piscando. Então é nóis, é mais um aqui, ó. Mais uma peça coletada, mais um fragmento coletado. Assim que eu pegar o próximo, eu volto aí com vocês e é nóis. Bem, galera, como vocês podem ver, estamos aqui, ó. Vamos pegar mais um dos fragmentos da nossa nave espacial. Então estamos aqui no mapa, ó. Para vocês se situarem aqui. O mapa é bem claro, eu não vou ficar dando muitas explicações para o vídeo não ficar muito extenso. Então estamos aqui, ó, vamos buscando aqui, vamos colocar um ponto para que vocês vejam aqui, ó. Beleza? Então acho que dá para vocês se situarem por aqui, correto? Esquerda está o aeroporto, você vem um pouquinho para a direita e aí a gente está aqui mais ou menos aonde a gente precisa ir para pegar ou mais um fragmento. Então bora aqui, ó. Se vocês andarem aqui para frente, vocês vão ver à esquerda nesse container verde o mais um fragmento. Então bora lá, é mais um fragmento aqui para nós, o segundo deste vídeo e o oitavo no total. Então bora lá, assim que eu pegar mais um fragmento, eu volto com vocês. Então, galerinha, voltamos aqui, ó, outro ponto de mais um fragmento da nossa nave louca é aqui, ó. Basicamente aqui em cima aqui, certo? Então a gente está em frente já, é só mais ou menos aqui. Então para vocês se situarem mais uma vez aí. De novo, é lá embaixo, aqui embaixo à esquerda é o aeroporto. Então, é bem no meio do mapa aí, próximo à casa dos caras todas. Então é facinho de achar. Então bora lá, você vai pegar aqui, ó, vai atravessar a rua, vai subir essa escada, certo? Subindo a escada ele vai estar bem ali em cima da laje. Escada meio comprida, né, velho? Diga-se de passagem. Vai subir mais uma aqui, ó. Subiu aquela, agora você sobe essa daqui. Ali em cima, na frente daquele ponto ali, ó. Você vem aqui, vira para a direita. Você vai ver mais um fragmento aqui. Então, para vocês se situarem de novo, é basicamente aqui mesmo, tá vendo? Onde a gente estava. Então é isso. Não tem como errar. Só fazer certinho, olhar no mapa através do que eu estou mostrando para vocês. Mais um fragmento coletado. Então é nóis. O terceiro desse vídeo e o nono fragmento da nave espacial. Então bora lá que a gente vai conseguir mais e mais. Daqui a pouco eu volto com vocês. Então galera, voltamos aqui. Mais um componente foi achado. Então vocês vão apertar. Vocês estão debaixo de um viaduto. Apertando Start, a gente tá aqui, ó. Ó. Nós estamos aqui, certo? Embaixo do viaduto. Você vai vir por baixo do viaduto e não por cima. Bem aqui onde eu tô aqui, ó. Pra vocês se situarem. É bem próximo do ponto anterior. Tá abaixo da casa do Franklin aqui. À esquerda continua sendo o aeroporto. Bem aqui a gente vai conseguir ter êxito de pegar mais um componente da nossa nave espacial. Então bora lá. Você vem aqui, ó. Não mexa com os mendigos, que eles não fazem nada pra você. Você atravessa por aqui, né? Pra não passar por cima de ninguém. Tudo bonitinho. Aí você vai ver aqui, ó.
mais um componente da nave espacial do lado de uma mulherzinha. Ela está daí sentada, mas quando você vier pode ser qualquer outro cara. Então é isso, coletamos o 10º fragmento dessa nossa nave espacial. Assim que eu achar mais um, eu volto com vocês e é nóis. Então vamos aqui, galera. Vamos pegar mais um aqui, elemento da nossa nave espacial. Vamos apertando Start para vocês mais uma vez se situarem. Nós estamos aqui, ó. Próximo da praia, parque de diversão, o aeroporto tá aqui embaixo. Bem aqui, ó, onde a gente tá aqui, vocês vão ver que a gente vai ter que fazer um esqueminha aqui para subir ali e pegar o nosso nono componente. Então prestem bem atenção aí, que eu não vou falar de novo. É brincadeira, galera. Você vai subir aqui, ó. E aqui vai estar o nono componente em cima desta placa de publicidade. Olha o dirigível lá, que bonito, um dia de sol desse. Continua subindo. O Franklin nessa maratona de pegar essas coisas, daqui a pouco ele tá com 100% nos esportes, porque o bicho tá correndo, viu, mano? Tá correndo e não é brincadeira. Então, ó, pra vocês verem aqui, e vocês se situarem, apertarem mais uma vez o mapa corretamente, a posição é essa, tá vendo, galera? Só que a mesma posição que eu tinha dado, só que em cima desta placa de publicidade. Pegamos mais um, 11 de 50. Então é nice. Então é isso, galera. Daqui eu paro mais uma vez. Trouxemos mais 5 aí, elementos da nossa nave louca. Espero que vocês estejam gostando. Se gostou, não esqueça de deixar o seu like. Gostou mais ainda, favorite o vídeo. Se não era inscrito do canal e gostou do que viu, se inscreva para estar tá acompanhando mais e mais vídeos. Então vamos aí, que a gente vai formar os 50 itens desta nave louca aí que caiu em Los Santos. Então é nóis, até a próxima. Fiquem com Deus, um forte abraço a todos, um beijo nas suas bundas gostosas e gordas e fui!